Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia! Para levar paz duradoura ao interior do seu lar e fazer brotar na sua família um ambiente de boas relações, está no ar o programa Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. No quadro Sou Feliz de hoje, acompanhe mais uma história marcada pela superação através das práticas da Seite Onoye. Vivendo da forma que a Seite Onoye recomenda viver, acreditando no grande valor de ser filho de Deus. Ter uma mente saudável certamente significa desfrutar de um corpo sadio e de uma vida mais alegre. Quem explica é o preletor Ennio Masaki Hara. Então, se há alguma parte do corpo físico que aparentemente está sofrendo, antes deste corpo físico sofrer, na verdade, quem sofre é a sua mente. O amor tudo cura. Traz exemplos verídicos que mostram qual é a espécie de amor que salva as pessoas de todos os sofrimentos. Com assuntos profundos esclarecidos com palavras simples, essa obra ensina, por exemplo, como transcender o karma. Por que se consegue superar o karma? Porque o homem é originariamente filho de Deus, perfeito, harmonioso, dotado de liberdade absoluta. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da Seite Onoye mais próxima de você. Choros que cessam, medos que desaparecem, sorrisos que voltam a aparecer nas faces. Tudo isso ocorre na vida de quem chega à Seite Onoye e encontra nela as ferramentas necessárias para consertar o destino. Fiquem agora com mais um caso bem interessante no quadro Sou Feliz, relatado por quem venceu as dificuldades através da fé. Frequento a Seite Onoye desde 1969 e tive a honra de, nesta convivência, apertar a mão do professor Masaharu Taniguchi, apertar a mão do professor Seichu Taniguchi, conhecer a professora Teruko Taniguchi e vivi esse tempo todo. Hoje eu tenho 83 anos, naquela época eu tinha 40, vivi esse tempo todo seguindo os preceitos da Seite Onoye, vivendo da forma que a Seite Onoye recomenda viver, acreditando no grande valor de ser filho de Deus. Eu sou um filho de Deus que tudo posso, tudo consigo, graças ao desejo dele. Muito obrigado. Para você que nasceu para ser feliz, para você que nasceu para viver bem, para você que nasceu para o sucesso, olha o que a Seite Onoye do Brasil lançou para você. Livro Princípio Básico da Felicidade. E logo aqui no prefácio, olha só. A felicidade não é algo que conseguimos por meio de nossas intenções humanas, mas sim bênçãos que recebemos de Deus. Bênçãos que recebemos de Deus. E como nós vamos conseguir isso? Por mais que alguém acumule bens materiais, se sua alma carece de nobreza, só conseguirá extrair de sua riqueza coisa de natureza impura. Então, dica
do programa da Seitonê para você que já é feliz, mas pode ser mais feliz, pode ter mais sucesso. Livro Princípio Básico da Felicidade. Como ter esse livro em casa? www.sni.org.br/livraria virtual. Ou então ainda pelo telefone, telefone grátis, pelo fixo 0800-770-2600. Se for do celular, 0-11-5074-4180. Então, Princípio Básico da Felicidade para você. Muito obrigado. Seus pensamentos podem estar doentes, ou seja, podem ter contraído o mal da mágoa, a dor do rancor e a inflamação do ódio. Tudo isso com o tempo passa a se manifestar no corpo. Então, cuidado com os sentimentos que nutrem seu coração. Aprenda agora como manter uma mente saudável. Fiquem com a palestra do preletor Ennio Masaaki Hara. Muito obrigado. Hoje é o seu dia de sorte, portanto, meu amigo, é só pegar o telefone e ligar no 0800-770-2600 e receber de graça aí, ó, na tua casa uma revista da Seitonê. Então é só ligar no 0800-770-2600 e começar seu dia, começar seu mês, começar seu ano, enfim, vida nova a partir de hoje. Muito obrigado a vocês aí que assistem o programa da Seitonê. Eu estive recentemente na cidade de Santa Maria, lá no Rio Grande do Sul, da cidade de Rosário do Sul, lá no Rio Grande do Sul. Nosso muito, muito obrigado a todos vocês que fazem acontecer a Seitonê. Muito obrigado aí a Rosane, Gilson, Moacir, Amara, a Carla, a Cristiane. Muito obrigado a todos vocês. Um forte abraço. Seu Alcides, a Jane. Nosso muito, muito, muito obrigado. E recebam também aí um forte abraço do preletor José Maria Coelho, que tanto esteve aí com vocês. Muito, muito obrigado. E com certeza você pode ser mais feliz, não pode? Já está bom, mas pode melhorar, com certeza. Para você que também está em casa agora, aí, meio jururu, pode ser mais feliz? Pode. O assunto de hoje é mente e saúde. E uma das coisas boas para sermos felizes é estarmos vivendo de uma maneira saudável. E para falar sobre esse assunto, o livro, esse livro aqui maravilhoso, Caminho Infalível para Ser Feliz, do professor Katsumi Tokuhisa, que foi preletor da Seitonê, hoje já se encontra no mundo espiritual, um grande médico também. E aqui ele fala um pouquinho sobre essa mente e saúde. Então vamos lá. Aqui na página 161, tem esse capítulo Mente e Saúde. Quando se fala em saúde, normalmente as pessoas pensam que se trata somente do corpo físico. E eu também pensava assim. E é por isso que normalmente as pessoas dizem, eu estou com dor aqui, com dor aqui, com dor ali, dor de cabeça, dor de barriga, dor não sei mais o que lá, ou ainda problema aqui, problema lá, e aí você começa a entender que há uma cultura, aparece dentro da cabeça das pessoas, de que a dor ou a doença é somente física. Mas o professor Katsumi Tokuhisa, o professor Masaharu Taniguchi, né, diz que, na verdade, a dor nem está no corpo físico, mas a dor está na mente. E quando se elimina a dor da mente, também se elimina a dor física. Quando se elimina a doença mental, também se elimina a doença física. E diz aqui, ó, o corpo físico é reflexo da mente. O corpo físico é reflexo da mente. A doença é manifestação da mente. A doença é manifestação da mente. Então, se há alguma parte do corpo físico que aparentemente está sofrendo, antes desse corpo físico sofrer, na verdade, quem sofre é a sua mente. Ou, em outras palavras, o corpo físico é resultado da sua mente. Se a sua mente está em harmonia com todas as pessoas, com todas as coisas do céu e da terra, então, automaticamente, o teu corpo também estará em harmonia entre ele mesmo, entre si, as células estarão em harmonia, então nesse caso também não haverá sofrimento, não haverá dor, não haverá doenças. Se há alguma parte física sofrendo, de maneira de expressão,
Então, na verdade, é que a mente dessa pessoa também está sofrendo devido a atritos, devido a ressentimentos, devido a mágoas, devido a carência e essas coisas todas aí. E é por isso que acaba sofrendo barbaridade. E quantas pessoas dentro do ensinamento da Seichonoye, participando de seminários na academia, lendo os livros da Seichonoye, mudaram a mente e a doença foi embora. Você fala, mas caramba, como que pode isso? Pode porque a Seichonoye ensina que quando você está em paz, quando você se harmoniza, quando você agradece, então aquele sintoma que se chama de doença, por exemplo, deixa de existir porque a mente se harmonizou e tudo começa a melhorar. Então, meu amigo, para você que está em casa aí, que está com uma série de problemas, ai, meu Deus do céu, será que eu vou morrer? Não, não vai morrer. Será que essa doença não tem cura? Não tem cura. Porque, na verdade, é só você parar um pouquinho, fazer uma reflexão e tomar algumas medidas importantes a partir de agora. Se o modo de viver até agora provocou doenças, é só mudar, meu Deus do céu. É só mudar. O que me provocou esse tipo de situação? Foi mágoa, foi ressentimento, foi tristeza, foi muitas lamentações, muitas queixas, muitas críticas. Ah, mas então a partir de agora eu posso mudar? Pode. Então é só parar de reclamar, de se queixar, de se lamentar e também, por que não, tirar de você toda a mágoa, todo o ódio, toda a tristeza, que automaticamente a vida muda, então não morre mais e também não precisa carregar doenças aí. Se tiver que carregar no seu corpo algumas coisas boas, que leve pendurado uma sacola cheia de dinheiro, que é muito melhor. Cheio de alegria, cheio de felicidade, cheio de prosperidade. O que não pode é ficar carregando aí úlceras, tumores aí malignos ou benignos que seja. Não precisa disso. Tem que carregar amor, tem que carregar alegria, tem que carregar paz, tem que carregar o bem. Então, a partir de hoje, deixa as empresas transportadoras dos lixos levarem os lixos para os aterros sanitários, e você, a partir de hoje, seja então aí, ó, um transportador das boas novas de Deus, do Nosso Senhor Jesus Cristo, do professor Masaharu Taniguchi, da irmã Dulce, Chico Xavier e tantas pessoas aí que fizeram e continuam fazendo bem da onde estão, e assim como há quantas e quantas pessoas pelo mundo fazendo bem por aí. E você pode fazer o bem, pode levar, transportar, digamos assim, né, coisas boas para casa. Então, sai do serviço, leve coisas boas. Sai do mercado, leva coisas boas. Sai da praia, leva as coisas boas. Enfim, aonde estiver, ao voltar para casa, leve coisas boas. Aonde estiver, vai para o trabalho, leve coisas boas. Aonde estiver, vai encontrar com alguém, leve coisas boas. Caramba, mas parece que é fácil, mas não é fácil assim. É fácil sim, é só ligar 0800-770-2600. E é nesse telefone que você tem uma série de opções maravilhosas. A primeira delas, você recebe uma revista de graça. É só ligar então no 0800-770-2600. A segunda opção, aonde que tem reuniões da Seichonoye, o domingo da Seichonoye? Na minha cidade tem? Qual a cidade mais próxima que tem? Aonde tem uma academia de treinamento espiritual que eu possa participar? Como que eu faço para adquirir um livro da Seichonoye, como por exemplo, Caminho Infalível para Ser Feliz? E se eu fosse você, meu amigo, pegava o telefone agora, ligava, ganhava uma revista e encomendava o livro Caminho Infalível para Ser Feliz, apenas o custo do livro, R$30 só 30, R$30 só, baratinho. E mais o frete, é claro, mas então, ó, manda lá para o tio de presente. Você liga, mas manda entregar no nome de alguém que você conhece, que está passando por algumas dificuldades, você vai perceber que ele vai ser feliz pra caramba. Continuando aqui. Quando estamos irritados ou zangados, perdemos o apetite. Quando nos sentimos envergonhados, o rosto enrubesce. E quando nos assustamos, o coração dispara. Não é isso que acontece com você? Já aconteceu com isso também contigo? Assustou, né? Parece que muda totalmente o estado do corpo, né? Todos conhecemos essas reações, mas não pensamos a fundo sobre elas, apesar de serem provas incontestáveis de que a mente se manifesta no corpo. Olha só, hein? Quando estamos irritados ou zangados, perdemos o apetite. Quando nos sentimos envergonhados, o rosto enrubesce. Por que que fica o rosto, né, vermelho, que diz o outro? Porque estamos com vergonha. Percebe que quando a mente fica aí com vergonha, aqui fica vermelho?
quando está com medo, com temor danado, treme. Percebe que como a mente tem uma influência enorme no nosso corpo? E se eu começar a falar aqui, por exemplo, olha, meu amigo, pega um limão bem grande, corta esse limão, comece a espremer o limão. Na tua boca começa a formar salivas. Só porque a mente pensou no limão. Se começar a falar em piolhos, daqui a pouco começa a coçar a cabeça também. Só de falar, tamanha é a influência da mente no nosso corpo. Tais reações evidenciam que o estômago, o rosto e o coração são fortemente influenciados pela mente. Né? E na Sutra Sagrada, que é essa aqui, ó, pequenininha aqui, ó, na Sutra Sagrada, aqui são quatro, né, quatro sutras. Uma delas é a contínua chuva da verdade, ou ainda é a sutra para a cura espiritual. E aqui fala uma coisa também bastante importante. Na página 144. 145, melhor. Assim como a matéria não pode evoluir por si mesma, a doença também não pode evoluir por si mesma. A matéria se move porque é movida pela mente ou então pela energia que a mente criou. A matéria se move porque é movida pela mente ou então pela energia que a mente criou. Já que a evolução da doença se deve à força da mente, é possível com a força mental interromper essa evolução e até exterminar a doença. Aquelas coisas que a gente ouve, assim, aqueles exemplos, que inclusive a Cetioneira também passa para a gente entender. Né? Uma estátua não contrai gripe, porque é simples matéria, ali não tem vida. Agora, mas um homem sente dor, por exemplo, se bater nele, ele sente dor, ele grita. Mas por que sente dor? Porque tem um corpo? Não, porque tem mente nesse corpo. Se pegar um cadáver, por exemplo, sei lá, se faz 10 minutos, se faz um dia, faz 2 dias que ele faleceu, chega lá e cutucar ele com uma faca, sei lá, com um pau, ele não vai mais gritar. Ai, tá doendo, para. Por que ele não sente mais dor? Porque ali não tem mais a mente. Não tem a mente que reconhece quando bate, dói, quando cutuca, dói. Como não tem essa mente que não reconhece a dor, obviamente o corpo também não sente dor. Vivendo com a mente luminosa, alegre e cheia de gratidão, podemos levar uma vida sempre saudável. Vivendo com a mente luminosa, alegre, cheia de gratidão, podemos levar uma vida sempre saudável. Então você pode viver assim, com uma mente alegre. Para isso, você é só pensar nas coisas boas, assistir filmes que falam de coisas boas, que dê bastante risada, digamos assim, né? Ler livros bons, você deve ter livros bons em casa, não são só da Seitianoia, não. Tem tantos livros bons por aí, meu Deus do céu. Oh! Por que não lê? Aqui tem umas coisas também maravilhosas aqui. A mente é criadora de tudo. A mente é criadora de tudo. O nosso destino, o ambiente em que vivemos e a nossa saúde, tudo é manifestação da nossa mente. Olha só, hein? Tudo é manifestação da nossa mente. E quando essa mente reconhece o bem, reconhece o sucesso, reconhece a felicidade, reconhece a bondade e a generosidade no coração do outro, então tudo começa a se manifestar na tua vida tal qual essa mente reconhece. Sendo assim, então, por favor, meu amigo, vocês aí, ó, do Rio Grande do Sul, esse estado maravilhoso, Santa Catarina, Paraná, então, para todos vocês desse Brasil imenso, faz um favor, a partir de hoje, só reconheça coisas boas. Mesmo que aparentemente não está bom agora, então não fica pensando no ruim, comece a pensar nas coisas boas, que tudo começa a melhorar. É. Deixa eu só abrir um espaço aqui. Tem um livro aqui, Amor entre os Pais e Filhos, que é um livro fantástico. E esse livro ficou muito tempo sem ser publicado.
Ele foi reeditado novamente pela Sinquion depois de mais de 10 anos. E o título já fala, né? O amor entre pais e filhos. E tem coisas aqui, ó, que, meu Deus do céu, se eu fosse você, ligava agora correndo para comprar um livro desse. Correndo, correndo. E pode ter certeza absoluta que vai ser um dos maiores e melhores investimentos que você vai fazer nesses últimos tempos. Livro Amor entre Pais e Filhos. Como vimos, o pensamento que guardamos na mente manifesta-se frequentemente no corpo. As pernas têm a função semelhante à das raízes das árvores e representam os pais e os antepassados. Aqui ele dá uma orientação de que a mente também ela acaba se manifestando no nosso corpo em regiões localizadas conforme são os sentimentos que nós temos. E diz aqui, ó, as pernas têm a função semelhante à da raiz das árvores e representam os pais e os antepassados. Em princípio, a direita representa a mulher e a esquerda o homem. Por isso, o sentimento de gratidão e o arrependimento em relação à mãe fizeram desaparecer as dores do joelho direito do senhor Choso. Então, aqui é claro que ele conta a história de uma pessoa que tinha o joelho que não dobrava, mas quando ele reconheceu o erro de estar guardando ressentimentos e mágoas e reconciliou, perdoando, aí o joelho voltou a viver, a funcionar normalmente e ele voltou a viver naturalmente, né? Então, caramba, mas o que eu preciso mais? Quer mais? Então vem cá. Então, você que está em casa agora, ó. Talvez você não esteja nem precisando de oração. Graças a Deus. Mas talvez você conheça alguém que está precisando. Então, minha sugestão é que você agora pense nessa pessoa. Talvez nunca nem ficou em posição de oração, conforme nos ensina a Sintonê. Então, minha sugestão é que você fique assim, tá? Posição de oração assim, mãos justas postas, assim. Olhos voltados levemente para o alto. Pense em Deus agora. Pense nessa pessoa. Pense na sua saúde, na sua felicidade, na sua prosperidade. E de olhos semicerrados, digamos assim, com a mente em Deus, você acompanhe, por favor, esta oração que vou realizar nesse momento, que consta no livro Minhas Orações. Que é oração sobre saúde. Então acompanhe mentalmente, por favor. Todo o meu ser é preenchido pela vida de Deus. Eu sou a própria vida de Deus. Não sou um ser vulnerável a micróbios ou clima. Sou eternamente um ser espiritual, perfeito e harmonioso. Sou saudável exatamente como Deus me criou. Se pareço doente, isso é engano de meus sentidos. Uma vez que Deus me criou saudável, nada pode tornar-me doentio. Sou realmente saudável. Sou realmente saudável. Uma vez que Deus me criou saudável, nada pode tornar-me doentio. Sou realmente saudável. E assim, então, nessa posição de oração, fica aí mais alguns 10 segundos, mais ou menos, se auto-visualizando como um ser saudável, visualizando esse amigo, esse parente que você orou por ele agora, como um ser saudável criado por Deus. E à medida que você vai visualizando essa pessoa ou a si mesmo como um ser saudável, a hora que a mente então dá esse reconhecimento, eu sou saudável, aí então manifesta-se a perfeição de filho de Deus. Então, para encerrarmos, muito, muito obrigado. Obrigado a você que assiste o programa da Cintia Noê, a você que é mantenedor do programa da Cintia Noê. Se ainda não é, então também liga, por favor, no 0800-770-2600 e se torne um mantenedor do programa da Cintia Noê. O que, que é isso, né? É só ligar, a ligação é free, 0800. Se informe, olha, eu quero colaborar, é todo mês, é uma vez por ano, é uma vez por semestre. Você vai perceber que há uma série de opções que você pode estar colaborando também. E também mais uma sugestão, né? Ou então repetindo a sugestão, ligar no 0800-770-2600 ou pela internet www.sni.org.br e adquira, são algumas opções, livro Caminho Infalível para Ser Feliz,
uma opção fantástica, R$30. Ou ainda, né, o amor entre pais e filhos também é um relançamento da Cicrine depois de 15 anos quase, né? Conseguimos autorização para relançar de novo, então, o amor entre pais e filhos. Também tem o livro Minhas Orações, que acabamos de utilizá-lo para fazer a oração da saúde. Tem oração para tudo quase aí, né? E também a Sutra Sagrada Chuva de Néctar da Verdade. E lembrando, enquanto você vê a sutra aí, ó, no seu vídeo, o livro Minhas Orações custa só R$10, viu? E essa sutra só R$9, e mais o frete. Então é um presentaço. Que Deus abençoe a todos. Muito, muito obrigado. Finalizando o programa de hoje, quero mandar um olá especial ao pessoal que nos assiste no sul do Brasil. Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, recebam o nosso carinhoso abraço, viu? Muito obrigado pela audiência e pelo amor desse povo que acolhe tão bem quem chega e que demonstra com facilidade o seu lado humano e solidário. Muito obrigada. Você que mora nessa região, saiba que temos aí muitas sedes locais, viu? Acesse www.sni.org.br e se informe. Parabéns e obrigado por estarem sempre acompanhando o programa Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Quando aparentemente as coisas do mundo ao redor não estão bem, é hora de fortalecer o seu estado de espírito orando com mais fervor. Então vamos fazer isso agora em nosso momento de oração. Tchau, tchau! Oração para receber a força divina. Sou filho de Deus. Isto significa que a vida de Deus fluiu para dentro de mim e se tornou minha vida. Por essa razão, dentro de mim se aloja a força curadora infinita de Deus. A vida universal de Deus não apenas se aloja em mim, mas brilha vigorosamente em meu interior. Não sou de forma alguma um vulcão extinto que apenas aloja a vida de Deus. Sou um vulcão ativo da vida de Deus. Sou algo semelhante à cratera de um vulcão por onde jorra a vida de Deus. Veja o vigor da minha vida que jorra saudavelmente, impelida pela grande força vital de Deus que se aloja em meu interior.